Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu venho com uma receitinha de pizza, pessoal. É a receita para uma pizza. Então, bora lá. Eu vou usar umas 200 gramas de farinha de trigo, 3 colheres de sopa de óleo. Aqui tem 100 ml de água. Água à temperatura ambiente ou morna, viu, pessoal? Aqui tem meia colher de sal e meia colher de fermento biológico. E bora lá, gente. Vou colocar aqui a farinha. Vou colocar o fermento. E vou colocar o sal. Aí vou dar uma misturadinha. Ah, gente, esqueci. Vou colocar meia colher de açúcar também. Olha aqui, meia colher de açúcar. Aí vamos misturar aqui esses ingredientes secos. Agora vou acrescentar o óleo. Agora eu vou fazer um buraquinho aqui, ó, no meio da farinha e vou tá colocando a água aos poucos. Vou misturando aqui, ó. Capaz que nem pegue os 100 ml de água, viu, gente? Mas vamos lá. Agora vai ser com a mão. Minha mão já tá lavada, viu, gente? Já lavei as mãos. Agora eu vou amassar com a mão. Eu vou colocar aqui em cima, já tá limpo, que eu já limpei, e vou sovar bem essa massa. Ó, vou tá jogando um pouco de farinha, né, aqui. Deixa eu tirar essas coisas, ainda sobrou um pouquinho de água, gente. Olha, sova bem a massa. Essa massa aqui dá até para fazer pão. É só acrescentar manteiga e ovos aí que dá para fazer pão. Olha aqui, pessoal, a massa já está sovada. Esse aqui é a porção para uma pizza, ó, como tá fofinha. Daí eu vou colocar aqui, ó, dentro da vasilha. Vou fechar
E vou deixar ela crescer aqui por uns 20 ou 25 minutos. Daqui a pouco eu volto com vocês. Olha só, pessoal, que lindeza. A massa já cresceu. Agora eu vou abrir ela. Olha aqui, vou jogar um pouco de farinha. Colocar a massa aqui, né? Olha, gente, eu abro com isso aqui, ó. Jogando farinha aqui, ó. Então, pessoal, eu abri a massa, já coloquei aqui, ó, na forma. E agora eu vou dar umas furadinhas assim, ó, pra levar a massa ao forno, pra dar uma pré-assada na massa. Pra depois tá montando a pizza. Olha, dá umas furadinhas assim, ó. Que é pra quando ela estiver assando, ela não levantar assim no meio. Que se a pessoa não fizer isso, ela fica criando bolha. Pronto, eu já fiz os furinhos aqui, agora eu vou levar pro forno. Olha aqui, pessoal, a massa já está assada. Agora vamos montar, né, a nossa pizza. Então, eu vou usar o extrato de tomate, cebola e tomate. Vou usar azeitona, calabresa ralada e vou usar mussarela. Então, primeiro vou colocar aqui o molho. Vou espalhar aqui, ó. Prontinho, pessoal. Nossa pizza já tá montada, ó, aqui. Tá vendo? Agora vamos levar pra assar. Volto já com vocês, pessoal. Prontinho, pessoal. A pizza já ficou pronta. Agora vamos cortar. Eu não tenho aquele cortador. Eu vou cortar com esse aqui.
pessoal, como que ficou a nossa pizza. E é isso aí, pessoal. Este foi mais um vídeo aqui pro canal. Quem gostou desse vídeo, comente e compartilhe. Deixe o seu joinha e um beijo no coração de todos. Tchau! Até o próximo vídeo, se Deus quiser.